RimaSulo HD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, sempre deixa o like, rapaziada. Deixa nos comentários a sua playlist de batalhas que você mais gosta do canal, top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSulo HD. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Tamo junto, é nóis, então bora lá assistir o vídeo. Faz direito, vem mais forte, vem! Tudo que vai volta, tipo um filme, eu disse em jacuzzi. Mas isso é exclusivo, então, Neo, não aplique a você, não se use. Nem tudo que vai volta é tipo um bumerangue, a menos que tiver alguém do outro lado. Então, tem uma notícia, não é RJ, mas é S. Seu bumerangue foi roubado, surpreso? Ou não? Você tá tenso? Esse é o meu momento, eu vou falar pra tu. Me olha no meu olho, eu tô em todo lado, não tem como fugir, eu sou tipo um canguru na Austrália. Então vai com calma, amigo, você não tá na Oceania, o tempo não tá ao contrário. Já que ele tá se sentindo no Japão, eu vou comprar pra Tóquio a passagem desse otário. Ei, calma, que é a passagem desse otário, que tem vocabulário e representa o folclore. Ele é meu fã, falou que vai roubar meu bumerangue, aproveita e grava mais um story. Ei, isso que vai acontecer agora, amigo, você sabe que você é um cuzão. Postura de alandeirão, você quer roubar malandro porque tá se sentindo malandrão? Aê, cê sabe que a cobrança é a mesma, a rima é a coisa independente do estado. Ele começou com o flow cantado, isso não é o The Voice Brasil, começa a rimar arrombado. E eu rimo também, é só você que é limitado. É que toda vez que eu canto, enquanto faço freestyle na frente do MC, ele sempre fica assustado. Cê não entende, tá? Esse aqui é o The Voice Brasil, mas eu pus o palco no mesmo lugar. Cê falou que não tinha batalha pra dar, mas esse é o mar de monstro, não tem como eu me afogar. No fundo do quarto eu já me senti frustrado, só que eu quero que essa plateia me ouça. Realmente ele falou que eu fiquei assustado, só que eu peguei o meu susto e transformei na minha força. Então eu quero que você se dane, isso não é Miami, pra que eles me ouça. Você falou que vai roubar o meu cordão, eu rimo pra madame. Me vê aí, não segura mais a bolsa. Não segura mais a bolsa, mas é melhor não se onde ela sempre vai segurar. É tipo Monstros S.A. Cuidado, abriu a porta errada, agora não tem como mais voltar. Cê tá ligado que esse é o caminho só. Gelo da neve, eu não sou monstro do Ártico. É o Frost Boy, que bota medo, tem pessoa que não deve. É o Frost Boy que vai se frustrar, porque não entende quando eu faço R.A.P. Quando eu abro a porta, não dá mais pra voltar. Vai pra outra dimensão e lá é que você vai se fuder. Aê! Tudo bem, amigo, você sabe que hoje eu tô na escolta, porque o rap sempre foi reviravolta. Eu entrei nisso de cabeça, quem disse que isso tem volta? Eu entrelaço as cordas vocais, eu sempre gostei desse papo de dimensão. Então assisti o Rick and Morty, tem mais 500 realidades sem que o Neo não saia o campeão. Impossível, sabe que o Dudu é sempre incrível. Midnight Gospel, mais um podcast. E aí, meu amigo, esse papinho foi incrível. Rima dele até foi verdadeira, só que essa MC eu vou botar na geladeira. Realmente eu tive 500 oportunidades e eu fiz acontecer aqui 51ª. Isso que é a verdade. Aí, meu amigo, cê sabe, eu fui verdadeiro. Eu posso ter perdido ou posso ter vencido. Vai levar sua cabeça lá pro Rio de Janeiro. Sinceramente aí, sinceramente, mano, na moral, eu vou fazendo rima e um salve pra minha coroa. Não sei se o terceiro round foi justo, mas eu vou me esforçar pra essa porra aqui não ser à toa. Então as pessoas que acreditarem em mim, antes do fim, tô na moral, fazendo outra realidade e através da minha verdade, encaixando rima no instrumental. Eu sei querer tudo é sobre impacto, mas o cacto eu encontro no deserto. Tô conquistando meu espaço, matando esse cabaço, te dando um tiro porra de perto. Cala a boca, Neo, eu esperava mais de tu, mas você deixou a esmo. Não é questão de se acreditar, nem que o terceiro foi roubado, nego, só acredito em si mesmo. Ou não boto o nome na praça, porque se você é assim, a batalha é sem graça. Já que já tinha perdido no primeiro round, o resto pra você rimar foi só uma farsa. Não foi terceiro, não foi segundo, a culpa não é de nenhum round, meu amigo. Você já tinha perdido nessa batalha muito antes de você roubar comigo. Você perdeu nessa batalha no hotel, você perdeu nessa batalha no Rio de Janeiro, quando você percebeu que o real demônio da batalha nunca perdeu no final do round, sou eu. O demônio é você, então põe seu rap na vitrine. Porque na moral eu tô fazendo o RP, o demônio que teve coragem de assassinar o Constantine. Então você vai ter que reconhecer que na moral, mano, você sabe nessa linha. Ô Dudu, um salve pra minha rainha, pra quem mata o Constantine, esse cara é fichinha. Pode matar o Constantine, fala pra morte porque ela veio me visitar um dia. E quando o Neo tava chegando, ela avisou. Eu também correria, então não tenha medo, não tem segredo. Nesse caminho, mano, me sinto em Edo, como se fosse o Japão feudal. Já que a morte não é uma opção, é uma questão astral. Mas, porque você tá falando tanto de morte, se a gente faz rap vai ficar vivo. Realmente eu continuei correndo porque ainda não alcancei o meu objetivo. Mas quando eu alcançar, pode ter certeza que um salve pra tu vou mandar. E vou falar que hoje os pretos tão no topo, a favela tá vencendo, tá em outro patamar.
Eu prefiro falar da morte porque ela sempre tá no fim do plano. A morte me persegue quando eu ando, a morte me persegue quando acorde. A morte sempre persegue quem amo, a morte sempre persegue tudo que eu construo. A morte sempre persegue o Neo no final da batida. E é por isso que eu destruo, porque tudo que eu faço com vida. Tudo que você faz, você com vida. Só que na verdade você não é meu concorrente. Tudo bem, eles podem gritar, porque a minha ideia é mais pra frente. Até porque, meu mano, você sabe que na base eu vim pra improvisar. Realmente a vida inteira, a morte tá me perseguindo. Mas quem disse que ela teve coragem de me matar? Coragem ela teve, eu só não deixei. Eu mandei buscar, igual o Neo veio lá do Rio de Janeiro. Mas agora eu te boto no seu lugar. Ei, cê entendeu, pô? Todos os anjos estão cantando ao meu redor, mas nenhum deles cantaram a canção da morte, porque no final eu não posso mais correr só. Uou! Visão, solução, que já chega no tio no problema. Acho que é muito flow, pra quem tá achando que tá em teoria de algema. Hoje você tá ligado, e você sabe que a rima é em brasa. Pirituba tá onde? Batendo na prata da casa. Só pra você poder entender, por isso que eu falo, já fecho o tesouro na fita. Então no caso, respeito seu som, Jordan, não peço ilusão tipo Midas. É porque eu sou filho do ouro, mas eu sou filho da mãe que é dourada. Então pode entender que a minha rima não é só de prata, ela é ouro e flipada. Tá batendo na prata da casa? Onde? Posso ver nesse instante. Eu avanço na frente do convidado, mano, bateu de frente, eu sou diamante. Sempre duro, sempre bem perfeito, sempre puro, sempre tão brilhante. Solução sempre falando efeito, solução sempre tão irritante. Botei cinco na mesa, você nem viu de onde veio. Falou que era do trio, mano, se rimou, achei feio. Para, não compara. Eu botei sangue no Mustang vermelho. Eu botei cinco, agora tá feio. Eu botei cinco, atropelei. Dudu, sempre diamante, com certeza na fita. Eu acho que ele é muito diamante, ou é Rinode ou é do Frivas. Só pra poder entender, por isso que eu falo isso mesmo, distante. Só pra você entender o seu bunda mole, meu flow que é autocortante. Meu flow que é autocortante, mano, mas quem diria? Aposto que sua mãe já vendeu Avon pra te comprar sua bijuteria. Então não, desrespeita, esse é o corre, Rinode também é. Não importa onde tem, você compre de mané, vem. Usão, minha mãe é faxineira, trampa numa casa de uma branca. Então entenda, na verdade a gente fica quieto e só que nós anda. Aí você vem falar que ela compra o Avon. Só que na verdade, moleque, ela não paga Avon pra comprar minhas pratas. Ela paga pra ela e pro rap. Então paga pra ela e pro rap que diz, eu sei. Você entende bem, cê sabe de onde eu vim, cê sabe o que eu passei. Eu não disse que isso era falho, onde? Isso é trabalho também. Então se você achou isso palha, não desmerece a mãe de ninguém. Eu não desmereço a mãe de ninguém. Não desmereci a mãe de ninguém. É porque você tá dando uns papos errados que aqui não convém. Quando você fala da mãe dos outros, é uma carta assinada de morte. E no final essa carta eu assino. Zuluzão não contou com essa sorte. Mas isso é melhor, mano, você é o Zuluzão. Já que você só escutou a palavra pra mãe, eu vou melhorar sua audição. Cê falou de contexto, cê falou de pretexto, mas cê é mó cuzão. Hip hop é no peito, é na veia, escuta minha intenção. Ele tá querendo peitar o negão. Daqui a pouco sai o vídeo, Zuluzão espancando o trouxão. Até porque cê sabe o seu cuzão. É isso, pode crer, cê não aguenta na barrigada. Senhor barriga pra você. Senhor barriga, eu fiz a pupel. Eu peguei os 2.500 e paguei o preço do aluguel. Seu cabaço, tá ligado? Por que que você nunca viu? Eu só nunca paguei o aluguel, senhor barriga, porque eu cresci dentro de um barril. Até queria ser o prata da casa, mas botar um peso, eu sou o ouro em pessoa. Cê não quer nem me pintado de ouro, eu pintei a cidade toda. Vou ver se cê aceita numa boa. Cê é minha desculpa, cê disse que não tava perdeu. Não tenho medo, cresci na luta, no meio da labuta. Sem brincadeira, eu vou ensinar o Zuluzão como se cava uma trincheira. Só porque você não é o soldado do rap. Você é preto gigante, mas é só moleque. Na verdade você vem com o flow de P-Web. Enquanto de flow, você sabe que o Zulu tem um leque. Pega a visão, seu moleque sacai. Só que na verdade você tá ligado que você tá perdendo pro negão demais. Arrega no olho, na verdade você tá ligado que você tá no corró. E na verdade ele é galinha pintadinha. Arrega no olho, vovó. Nossa, ele é negão demais porque ele é paulista, vai tomar no cu. Você não aguenta nem 2 minutos com esse tamanho todo contra o Dudu. Não importa quem você é, mas agora vai se fuder. Ele vai contar quantos ilusão eu preciso pra ganhar você. Nenhum, até porque cê sabe, cê se arroba. Se não aguenta um, jutsu clone da sombra. Só pra você pegar, com certeza não tá bom. Eu ainda volto Madara no seu ritmo, cartão. Ei, ele vem de Madara, mas por isso eu fico puto. Ele tá no começo da anime, o clone ainda tá estando murcho. Ai, que foda. Que triste.
Itachi, fim. Mas eu sou Naruto, depois eu dominei o Kagebujin. Dominou o Kagebujin, só que na verdade você perde no free. Vai perder pro Kinemi, seu cuzão. Pega a visão, no caso é o Hashi Bledo da sessão. Uou, uou, calma, porque ele tá com ódio. É o Flow Kinemi, pena que ainda tá sóbrio. Ai, é o punho bêbado, cê se fudeu. Tá de cara, mas deixou a cara e Dudu bateu. Dudu bateu, com certeza tá ligado que eu fecho no free. Como dois goles de cachaça e volto disputando no Pink Rock Lee. Só pra você poder entender, e na verdade eu tô na minha área. Pra mim você levou muito menos votos primária. Deixa o like, ativa o sininho. Ativando o sininho e deixando o like, você receber todos os vídeos aqui do canal RimaSolog HD. Obrigado de coração a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Então bora lá continuar assistindo aqui o vídeo, rapaziada. Mas mais que oferecer, ninguém aceita. Bem-vindo, aceita. Essa é a mesa, se não se senta, ausenta, apresenta. Porque o cara veio de poser. Não sei se é César ou do 90. Mas pode ser, mas tudo você se ausenta. Você acaba falando de seita, mas hoje você vai ser a oferenda. É só uma forma de pensar. Você é uma mini oferenda que eu vou jogar pra Iemanjá. Mas sabe que eu faço rime, vou avante, então me chame de Jonga. Bem-vindo, aceita, cê quer trair, Judas morre antes. Então cê tem que parar pra pensar, situação da tensa pro CH. Pois bem-vindo, aceita, onde o bancada, minha mesa é você que vai ter que bancar. Se é pra bancar, mas eu sempre sou bolador. Eu sou cria de favela, justa, a gente come, é no estilhaço. É só pipoco que é no globo, seu cuzão. Estilhaço que brota e leva os bela pro caixão. Estilhaço que brota, mas cê tem que aprender que na quebrada é tudo por nada aliado. Pois de vez em quando a bala é perdida e de vez em quando ela acha que não era errado. Mas pode ser tudo, você é muito snob. Eu venho te reprimindo na favela igual a tropa de choque. Aí eu entro nossa mente, seu fudido, vai subir minha favela e vai descer deprimido. É pra descer deprimido, mas quem subiu a minha foi você. Você pode botar pra oprimir, eu boto pra pensar, então me chame de Odomodê. Esse é o Dudu e de você eu já tô farto. Mas hoje eu venho e aqui te aparto. E hoje você vai catar todos os seus capos. Que hoje eu venho te focar, pique a guerra dos farrapos. Isso daqui que eu faço, cê tá bolado. Mas com esse jeito tá até desengonçado. Mas de rima eu sei que eu sou avançado. Tem que tomar cuidado que rima é o campo milagre. Guerra dos farrapos, cê é mó cuzão. De onde eu venho, os menores de roupa rasgada vindo com a peça na mão. Então cê tem que entender. E é por isso que eu tô em outro nível. Em questão de R.A.P. cê chora muito com a menina que roubava livro. Sabe os menores que roubava? Então do crime é o livro. Então cê para pra pensar, é escolha. Já que do crime é o livro, sou a próxima página dessa história. Se é página de história, meu camarada, quando eu emprego o rap eu faço nada, vira tudo. Mas quando você não tá vendo, meu camarada, eu faço o seu tudo na batalha, vira nada. Meu, tudo na batalha é nada, mas ainda tenho nada. Me sinto Rashid, hoje eu sou o rei do nada. Então cê tem que entender, já que eu sou rei do nada, eu comando nada perante a você. Mas cê fala de Rashid, mas cê tá paga pau. Cê tá mais para o Freud, um antissocial. Sou Freud antissocial e pseudo também. A diferença é que eu canto pseudo grave e mando bem. Você não é diferente, mano. Eu tô pra Freud, cê tá mais pra Rafa Moreira e só vive copiando. Eu copio, mas você se acha correto. Cê vai morrer igual Narciso olhando o próprio reflexo. Se achar muito, tomou um foco e vai cair no meio da bala. E é por isso que eu destruo seu baralho. Reflexo vira matéria e eu me olho, eu tô refletindo o trabalho. Então você tem que entender. Cara, no trap eu não sei. Cê joga boom bap ou qualquer beat agora, irmão, te ensino, sou sensei. Você nasceu como rei do flow. Eu vou ter que te lembrar. O título que você mesmo se deu, eu não precisei, eles que vão gritar. Quero ver você mandar uma rima, me ganhar nessa batalha que se copiar alguém. Utilidade, na verdade, o talento você não tem. Mas hoje você tá longe da Bahia, eu vou matar você sem bato barraco com alguém. Mano, eu não me importo com isso. Na verdade, mano, isso é comum. Quando eu nasci um rei, eu trabalhei e me tornei um. Não sabe agora como eu faço. Deixa aqui comigo, Jay Aluki tá chegando na levada, vim pra tirar seu espaço. Tá ligado, mano, que eu sei. Tô matando esse cara agora, mano, eu lembro que você
sem manga? Ei! Mano, vai sugar a sua boca que é faixa preta, não será faixa branca. Você trabalhou e se tornou um rei, mas agora eu faço o que eu posso. Mano, Espírito Santo nunca foi visto, hoje em dia sabe que é tudo nosso. Pode perguntar lá no meu bairro quando que teve 200 mil na Bahia. Cê sabe que eu mando bem, cê é todo visualização, então espera que eu trouxe também. Cê é questão de visualização, mano, sabe, eu sou sujeito homem. Espírito Santo desconhecido, hoje tem grito de guerra com meu nome. Dudu. Mano, isso é mentira, cê sabe como é que eu faço o que é bem, bem. Quem conhece até sabe do grito, Dudu, você não pode com alguém. Caraca, no meu estado tá falando merda, cê corre perigo. Disse o cara que cê é conhecido, como quer comparado comigo. Pode pá, cê pagou sua passagem, disse que eu não posso, mas agora cê vai pelar. Não paguei a minha passagem, cê sabe, te mata e você fica só. Realmente a gente é comparado, mas ser comparado não quer dizer que eu sou pior. Tá ligado, mano, então pode pá. Realmente a Atlântica pagou minha passagem, vim no seu estado aqui pra te matar. E você arrumou briga, J.A. Luke te matando, com a levada camomila. Na verdade, mano, calma aí. Cê sabe que agora eu mato você. Gelado, então fica frio aí. Acabo contigo na construção. Cê tenta, só que você não consegue. Ei, porque cê não manja de improvisação. Ei, relaxa que gelado sempre eu tô. Faz menos 15 aqui no Polo Sul. Com aquele flow camomila, eu te indico sativa pra ganhar do Dudu. O meu flow é sempre opioide, o seu da móvel é tipo uma morfina. Mas o meu vici é igual mescalina, vende na boca igual cocaína. Enquanto os MC que é só flow, não dá show, toma um palco no assunto é rima. Na verdade, mano, você é criança. Se o assunto é flow, se o assunto é rima, já é droga, então calma que Jay a lança. Então pega essa, mano, percebeu? Cê sabe, mano, que você é estrume. Cê fala que tá gerado, mas não toma banho, então melhor cê pegar ou lançar perfume. Banho eu tô sempre tomando, cê lança perfume, mas que absurdo. Esses MC vem com a rima de frasco, parece que tá vaporando no tubo. Mas sabe que cê tá sozinho, se o bagulho é lança, nós lança no vale enquanto os cria rabisco passinho. Mano, cê não é meu aliado. Cê ia rabiscando o macinho, mandando a levada, eu te deixo entubado. Então pega. Mano, agora você é obscuro. Cê tá falando tanto, mano, agora eu te quebro. Essa é a guerra dos canudos. Eu sou o doutor da rima, acho que essa sua sensação tá feia. Porque esse cara tá sem swag, eu vou te dar um pouquinho na veia. Porque tá mandando pro hospital, não sai na maca, só vai sair no saco. Mano, ei, mata esse cara agora, mano. Percebeu que isso aqui é moce? Cê fala que o Jay tá tão swag, meu mano, acho que cê chapou um doce. Percebeu que cê é quadrilha? Pra falar que Jay não tá swag, você deve tá no país das maravilhas. Mas é maravilha, mas sabe que eu nunca te espero. Você tá careca, tá de mochilinha, tá sem swag, eu não tomei cogumelo. Mas sabe que agora, meu mano, não acaba no seu parto, eu volto no tempo atrás do seu parto e saio sorrindo igual Alice e o gato. Mas eu tomei cogumelo, você sabe, mano, já tô desenvolvendo. Te dei um soco, peguei o cogumelo e minha levada agora tá crescendo. Sabe, eu não tô mentindo. De cogumelo em cogumelo, J.A. tá sempre subindo. Ei, tá sempre subindo, mas sabe que agora cê perde a batida. Do que adianta crescer, se eu te der dois socos você morre. O seu cogumelo era de vida. Não! Sabe que agora tudo de capa é que os meninos é igual tartaruga. Muito rápido, então chamando o boi. É que mais uma vez, J.A. veio mata MC. Mano, você é fraco pra mim, você é só fantoche. Você é muito fraco, mano, eu peguei cogumelo. Passo por cima do tudo, dropando no Yoshi. Nesse freestyle cê não caminha. Vai, cê quer me ganhar nessa batalha? Só se fica loucão, então pega a estrelinha. Vai, agora sim. Percebeu que eu encaixo no beat? Mano, J.A. Luke nasceu Mario. Tudo se contenta com o Luigi. Mano, percebeu que eu tô no clock? Mano, você é muito fraco, vai dar vírus no seu PC, porque você joga o clique e joga. Meu PC tá cheio de vírus por causa do clique e
jogos e o seu por causa do pornô. O Mario perdeu no castelo, Luigi ganhei a fase e a princesa ele pegou. Mas agora esse é o naipe. Ele tá vendo o Mario, o Cogumelo e Yoshi, amigo. Se não é o Yoshi, o nome dessa porra é Bike. Bob Lobby não me chama, porque enquanto esse cara tá falando pra caralho desse jogo, eu tô ganhando o seu jogo sem sair da minha. Mano, é que você falou de princesa. Percebeu que você não é um moço. Você é a Luke, princesa Jujuba. Tudo zica, princesa caroço. Caroço nem precisa jujuba, amigo, você é fake. Eu tô morando no prédio, minha casa é uma árvore. Você tentando me ganhar de dica, mas tá imitando Jake. Você falou de jogo, mano, agora eu te oprimo. Tô teclando dados, puxei minha espada. Enquanto já é Luke, só me vence jogando pro Bimo. Bimo, agora sabe, eu te cancelo. Tá ligado que eu não espero. É que você que falou de Jake. Sua rima até hoje eu só espero. Você tá me esperando? A minha caravela tá chegando com seu estado no bolso. Ei, porque Dudu não é o Jack Sparrow, mas eu sou negro e carrego as pérolas claras do meu pescoço. Mas é que você tem agressividade. Sabe que eu te mato e eu acabo com essa marra. No pescoço você tem um pérola negra. Então fica tranquilo que eu te boto na garrafa. Sabe o que é que eu falo na moral? Você fala que você veio com o meu chutado no bolso? Então se força por você ver se eu não te mato lá no nacional. Mas sabe que você é um arrombado? A seletiva nem acabou. Não contar com ovo no cu da galinha, pois na sua seletiva vai ser amassado. Obrigado a todos que gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, sempre deixa o like. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Rumo aos 600 mil inscritos aqui no canal Rima Solo HD. E sempre irei trazer compilações, as melhores compilações, melhores flows, melhores bate-voltas, rapaziada. E deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que vocês mais gostam de assistir aqui no canal Rima Solo HD. Tamo junto, é nóis, falou.